bem com vocês? Eu espero que todos estejam muito bem. Pessoal, eu tô começando hoje um vlog bem especial. Eu já estou toda pronta, assim, estou na casa do meu irmão, porque hoje é o dia do meu aniversário do Henrique. 7 meses, pessoal. Como vocês sabem, vocês conhecem o Henrique, minha sobrinha Dayana, que acompanha o canal. É, todo mês ela faz o meu aniversário dele. É, mas eu não, quase que não posso ir. Esse é o segundo que eu vou, porque não é nem aqui no bairro da minha mãe, é em outro bairro. Eu dependo do meu marido pra levar de carro, porque é um pouco mais distante. E hoje caiu o dia que meu marido tá em casa e nós vamos, e ele tá aqui, pessoal. Ó, ele tá ali na casa da vovó, que a vovó toma conta dele. Eu vou virar a câmera pra mostrar todo mundo aqui pra vocês, que daqui a pouco nós estamos indo, tá bom? Então vou mostrar, gente, a lindeza, mas tá muito gostoso. Pera aí. Minha gente, que fofo! Neném da tia! Cadê neném? Cadê? Olha, gente, vai, tio. Olha, gente, que coisa mais fofa. Olha essas pernocas, gente. 7 meses hoje. Graças a Deus. Muita saúde, nosso bebê lindo. Olha, pessoal. Vocês acompanharam o noivado da minha sobrinha, a gravidez dela, o casamento e a lindeza dela tá aqui, ó. Henrique completando 7 meses. Hoje vocês vão acompanhar lá. Olha, vocês vão acompanhar um pouquinho lá. Fala aí, maridão. Fala oi aí. Oi, gente. Boa noite. Tá aí babando no sobrinho, né? É, tô seguindo o sobrinho aqui. É um chumbinho. Recordando os tempos dos bebês, dos filhos que já tá grandão. Solange, tá ali a vovó. Ju, toda prontinha. A lindona hoje vai também, olha lá, gente. Hoje eu vou, ela também vai, que é a titia e a Dinda. A Dinda babona. Ó, tá com a boca cheia, não pode nem falar. E meu irmão tá tomando banho, depois eu mostro ele pra vocês, tá bom? E lá eu vou gravar. Gostoso. Quando ele tiver arrumadinho, pessoal, eu vou mostrar ele. De titia aqui, ó. Quando ele tiver arrumadinho, eu vou mostrar ele pra vocês, que ele vai se arrumar aqui. A mamãe dele tá trabalhando, ela vai... E nós vamos direto daqui com ele, eu vou mostrar ele arrumadinho, gente, muito fofo. E vocês já vão saber o tema do meu aniversário dele pela roupinha que ele vai estar. Daqui a pouquinho, quando ele estiver prontinho, eu mostro pra vocês, tá? Tem que cortar. Pessoal, nós vamos sair agora, acabou que vamos sair um pouquinho tarde. São que horas, gente? Deixa eu ver. Vai dar 8. São 9 minutos para as 8. Tá todo mundo aqui, mas tá escuro, ó. Tá bom, vai na frente. Todo mundo ali atrás, e quando chegar lá eu falo com vocês. Olha lá, ó, todo mundo ali. Juju tá lá no cantinho, maridão aqui. Tem um outro carro lá, que é meu irmão. E chega lá, vocês vão acompanhar. Vou mostrar o Henrique, que ele mimiu. Aí lá vocês vão ver ele bem arrumadinho, que ficou muito fofo, gente. Bora. Vai, Niti! Till I get up, time is barely on our side. Olha, pessoal, o Henrique ali, que lindo de milho. Ei, bebê! Olha, gente.
Olha o Henrique de milho. Cadê, neném da tia? Cadê ele? Cadê? Cadê, neném? De milho, gente. Olha só que coisa mais fofa. Fazer ritmo. Ó. Você não quer ir, não? Você não quer ir, não? Você não quer ir, não, neném? Esse? Você não quer ir, não? Você não quer ir, não, neném? Você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Felicidade, muitos anos de vida. Henrique, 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 Henrique. Lindão. Pessoal, vai dar 11 horas já. São que horas aí, Ju? 10h32, nós vamos embora, tô com bolinho aqui. Cheguei em casa, eu mostro pra vocês as coisinhas docinho. Meu marido, ele foi lá em cima pra pegar o carro. Lá em cima, na rua lá em cima, ó. Foi lá pegar o carro e nós já vamos. Que é bairro diferente, né? Minha mãe, daqui a pouco ela tá indo também. Aí eu falo com vocês melhor em casa, tá bom? Então bora lá. Tá um frio, gente. Tá um friozinho daquele gostoso aqui. Till I get up. Time is barely... Pessoal, chegamos em casa, são 11h07. Deixa eu mostrar pra vocês as coisinhas. Olha, gente, essa trufinha personalizada dos Minions. Aqui saiu essa aqui de cima, olha que coisinha mais fofa. Mas vocês viram lá aí na decoração, né, que eu mostrei. É, aí tem duas pipoca gourmet aqui. A minha sobrinha, ela tá no curso de pipoca gourmet. Gente, olha essas pipocas, olha. É uma pipoca, um milho especial. Gente, sou muito perfeita, redondinha. Imagina a delícia. Então eu ganhei uma, Ju ganhou outra. Trouxe um pedaço, aquele pedacinho de bolo de sempre, né, gente? Tá, pra comer no outro dia. Um bolo chocolatudo, né? Que é todo de chocolate, bem molhadinho, uma delícia. Aqui uns docinhos, que tá aqui também delicioso. Tem cajuzinho, tem beijinho. E a Ju, ela ganhou esse cachepô aqui, olha, dos Minions. Eu vou mostrar pra vocês o que que tem aqui. Tem um pirulito aqui personalizado, gente. Olha que lindo, olha. Dos Minions. Aí tem aqui um cone trufado. Aí aqui tem vários marshmallow. Esse pirulitinho aqui de picolé. E tem dois coquinhos desse aqui, olha. Um, dois. Só, é, bastante coisinha aqui dentro. Olha, e foi isso que nós ganhamos, gente, olha, que a Juju ganhou, e aqui tá as coisinhas e eu vou virar pra me despedir de vocês. Então, pessoal, eu tô vindo pra encerrar esse vlog que eu gravei pra vocês com muito carinho, pra vocês acompanharem como que foi o mêsversário, o sétimo mêsversário do Henrique, que tá a coisinha mais fofa, gente. Gente, ele é muito risonho. Ele sorri muito, graças a Deus pela vida dele. Deus abençoe a cada dia o Henrique com muitas bênçãos, muita saúde para esse bebê, que é a coisa mais fofa da tia. Então, o sétimo mêsversário dele com o tema do Minions. E vocês puderam acompanhar um pouquinho lá. Não gravei muito, né? Gravei a decoração, um pedacinho do bolo, as lanchinhas que teve. Vocês acompanhando um pouquinho, porque as pessoas estão lá, é aquilo que eu falo, né? Fica chato ficar com o celular assim gravando as pessoas. E todo mês a minha sobrinha vai, faz, esse é o segundo que eu vou, porque fica um pouco difícil pra mim, como eu falei, para eu poder ir sem o meu marido, mas gostei muito, amei. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog, de tudo como que foi lá, tá bom, pessoal? Então, se vocês gostaram de acompanhar, deixa um like nesse vídeo aí. Deixa um comentário aí pra mim. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, te convido, vem fazer parte da nossa família, pois vocês aqui, nós aqui somos uma família,
né, nosso canal, e vai ser um prazer ter você aqui como meu amigo e minha amiga do meu canal. Então, vai aí nesse inscreva-se, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, vai em todas, para você poder receber todas as notificações de vídeo aqui do canal e não perder nada. Deixa um like aí e deixa um comentário também para mim, que eu vou amar ler e responder o comentário de vocês, tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a todos vocês com grande bênção, um grande beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!